Vareira suíça. E aí, galera, eu fiz um primeiro vídeo, só que depois que eu me atentei, tinha que abrir mais. Agora eu já fiz, ó. Eu abri mais ela, sabe? Ficou bem melhor. Creio que vai pegar mais, vai sair mais calor, né? Entendeu? Aqui o duto. Eu vou sair com esse aqui, ó. E depois vou colocar esse, que tá com o chapéu virado pra baixo ali, sabe? A gente fez uma redução ali de 15 para 11 para poder usar o chapéu, né? Entendeu? E aqui dá certinho os 10 para colocar nesse aqui. E assim, eu vou testar, qualquer coisa eu vou abrir mais, mas eu acho que pelo afunilamento e tamanho dela tá bom, sabe? Se for mexer, acho que eu vou abrir mais um tanto, só até aqui, ó. Aí chega. Tem um pouquinho pros lados, mas eu acho que tá bom demais, galera. Vai dar certinho ali, ó. Entendeu? Isso aí.